Perdiste la zona. Matei todo mundo sozinho. Caralho, velho. Meu irmão, matei todo mundo sozinho, caralho. Eu matei todo mundo sozinho, caralho, meu irmão. Perdiste la zona A. Cara, essa animação que chegou é bem interessante, né? Eu não tinha entendido... Eu não tinha entendido, assim que ela chegou, eu não compreendi, cara. Aí eu li o comentário embaixo desse emote que chegou, aí eu entendi. E por que isso passou a existir? Para justo estimular o jogador, para gerar dinheiro para a indústria. Mas vamos fazer o seguinte: vamos atualizar o jogo, né? Trazer umas coisas novas. E a gente vai tanto mantendo os caras jogando, são nossos clientes, olha, precisamos deles. Como a gente pode vender o Battle Pass? Java Omega. Double kill. Yeah.
Coitado desses caras, mano. Pelo amor de Deus. Gostei do quem, mas é a mesma coisa, mano. Mesma coisa. Mídalo. Tu equipo se separa. Se eu tivesse botado a bandeira resoluta, cara, se eu tivesse botado a bandeira resoluta, tu tem noção, cara. Se eu tivesse botado a bandeira resoluta, eu a bandeira resoluta. Puta que pariu, véi. Errei na punição. Se eu não tivesse dado o escudada, o cara tinha caído. Mania de dar escudada. Perdiste la zona C. Tomaste la zona A.